Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Sra. Secretária de Estado. A Coliseu do Porto celebrou recentemente 80 anos. Como todos sabemos, é uma sala mítica, obra de arte moderna de Cassiano Branco, sala indissociável da história cultural e social da cidade. O Coliseu esteve quase a tornar-se um centro religioso e foram as vontades dos seus cidadãos que, juntamente com as decisões do poder político e público, conseguiram com que o Coliseu permanecesse de portas abertas à fruição e cultural de todos. Este tem sido gerido pela solução administrativa encontrada à época. É uma associação de amigos do Coliseu que tem, diga-se, com sucesso, conseguido fazer a gestão de programação do espaço, mas a quem falta capacidade financeira e administrativa para garantir as obras necessárias na infraestrutura do edifício. A atual direção, eleita em 2019, foi mandatada para concessionar o espaço, colocando os novos concessionários a responsabilidade pela realização das obras e promover uma visita técnica do Laboratório Nacional de Engenharia Civil, para que se fizesse uma revisão do orçamento à obra prevista inicialmente, o que resultou numa baixa considerável de custos. A pandemia acabou por adiar naturalmente esses objetivos, já que o contexto não era favorável a uma concessão durante esse período, o que leva a que dois principais associados, o Município do Porto e o Ministério da Cultura, anunciassem numa conferência realizada em abril de 2021 a realização de obras com o custo partilhado entre as partes. Chegados a maio de 2022, as obras não se iniciaram, mas a intervenção no Coliseu do Porto não deixou de ser urgente. O que lhe pergunto, Sr. Ministro, é se no curto espaço de tempo em que está em funções, já houve algum contacto com o Município do Porto para que se retomem as negociações desta adiada decisão sobre um dos símbolos da cidade do Porto e das suas gentes. Muito obrigado.